Olá, quinto ano! Estou aqui para mais uma videoaula do programa EMAI, Ler e Escrever, volume 2. Se você não é inscrito ou inscrita no canal, se inscreva para receber todas as aulas. Atividade 20.6. Áurea, Emerson e Glauce, ao realizar cálculos envolvendo expressões numéricas, gostam de fazer investigações, observando os resultados e irregularidades para utilizá-las em outras situações. Eles utilizam o sinal de igual para indicar o resultado de adições, subtrações, multiplicações e divisões. Assim podem escrever 35 mais 195 igual a 233. 122 menos 23 igual a 99. 15 vezes 11, 165. 130 dividido por 10, 13. Mas eles sabem que podem utilizar o sinal de igual para indicar uma equivalência em uma expressão numérica e, portanto, também podem escrever 35 mais 198 é equivalente a 33 mais 200. Vamos investigar? Começando por aqui. 200 mais 33, 233. Mais 35, você pode jogar 2 do 35 para cá, completando 200. 33, que restaram aqui, 233. Então, aqui eu tenho uma equivalência. 122 menos 23. Se eu subtrair apenas o 22, eu fico com 100. Menos 1 aqui do 23, eu fico com 99. 122 menos 22, 100. Menos 1, 99. Outra equivalência. 15 vezes o 11, lembram da multiplicação por 11? Eu tenho como resultado 165. É só você olhar aqui, ó. Igual 15 vezes 10, 150. 150 mais 15, 165. Outra equivalência. Todas elas são verdadeiras. Eles decidiram fazer investigações em igualdades e cada um deles escreveu 4 sentenças. A Áurea, o Emerson e a Glauce. Basta você contar os retângulos. 36 mais 12, 48. O que a Áurea fez para criar uma segunda sentença? Ela adicionou 10 a esses dois termos aqui, ó, que são esses aqui. Então, 36 mais 12, 48, mais 10, 58. Igual 48 mais 10, 58. Terceira sentença. 32 mais 9, 41. Quarta sentença. 32 mais 9, 41. 41 menos 4, 37. 41 menos 4, 37. De acordo com a investigação que eu fiz nas
sentenças da Áurea, você também fará o mesmo com as sentenças do Emerson, da Glauce, e lá na página 48 você vai registrar as suas conclusões. Eles observaram cada uma das sentenças, investigaram o que foi realizado e, para confirmar se suas hipóteses estavam corretas, utilizaram a calculadora para a realização dos cálculos. Pegue a calculadora ou seu celular e investigue cada sentença, confirmando suas hipóteses. Depois, registre nas linhas suas observações, conclusões, ou seja, o que você notou, descobriu ou até mesmo aprendeu. Criançada, fico por aqui e até a próxima videoaula. Um beijo no coração!